Paz de Deus, boa tarde, gente. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Estamos aqui, conseguimos hoje iniciar mais uma live aqui na Tecla Som, né, Aline? Quinta passada a gente não conseguiu, mas hoje nós estamos aqui nos clássicos, os campeões de vendas, né, Aline? Isso aí, gente, estou aqui no D2, na cor preta, esse lindo aqui, Campeão de Vendas. Verdade, carro-chefe, a Tokai, e a Thaís está aqui no MD7. No MD7, também clássico aí das igrejas, né, Aline? Muito isso vendido. Aí. Vamos lá, cada um vai chamando o seu hino, pode interagir aqui conosco, fazer a sua pergunta a respeito dos órgãos, que a gente vai fazer aquele esquema de sempre, tocar um versinho para vocês de cada. O Bruno, que já está sempre aqui conosco, Deus abençoe, Bruno, chamou o hino número 70. Vi Mendes... Kelly, Pri Silva, amém, amém. Loja para elas, Rosa Vi. Deus abençoe todos vocês que estão entrando. Rosângela, Laura, a Kelly já chamou 144 depois, hein? Tá anotado aqui, gente. Não quero perder de nenhum, hein? Só chamar que a gente vai tocar. Da onde vocês são? Tem gente nova aqui conosco. Amém, loja para elas. Compartilhe a live aí, gente. Fica meia horinha conosco aqui. Esperamos estar fazendo a diferença na sua tarde. Vem aqui, Mesine. Mesine 99. Pirajuí. São Paulo, Jardim Marília. Deus abençoe vocês. Jesus Oscar Sanches. Gente, chamem seu hino aí, hein? Lojas para elas não chamou. A Rosângela também não chamou o hino. 237 acabou de chamar. O próximo é 144 da Kelly. Rosângela, o próximo é o seu. Deus abençoe, compartilhem a live com todo mundo aí para escutarem esses hinos nesses órgãos maravilhosos da Tokai. Vai ser o 237 agora, mas a gente já vai pro 144. Pri, tá anotado. Gente, houve um erro nos bastidores, mas... Agora vamos 144. Depois tem 177, 142. Deus abençoe vocês aí interagindo conosco na live. D2 e MD7 hoje, hein? Potência de órgão aqui. Bonito. Aqui a Thaís, ela deu uma variada no som, né, Thaís? A Aline deu uma variada no som aqui no... Gente, parecia uma flauta, era flauta? Isso mesmo, é flauta. Faz só um solinho em cima, no teclado de cima, para eles escutarem, Aline. Gente, olha só. Que coisa mais linda. Maravilhoso esse som de flauta, olha só. E esse é no modelo melhor custo-benefício, né, Aline? Isso mesmo, gente. Ele tem 140 sons, 140 timbres diferentes que dá para utilizar aqui. É isso aí, gente. Esse é o modelo, ou seja, o modelo mais econômico que já tem todas essas funções. Então você aqui com a Tokai sai muito em vantagem. O 144 já foi, né? Agora é o 237 também já foi. Agora é o 316 da Pri. Pri, tá aí na live ainda? Em breve buscarei o meu. Vem sim, com certeza. Estamos aguardando, tá?
12 pessoas. Deus abençoe você que está dedicando um pouquinho do seu tempo para ficar conosco à tarde. Deus abençoe, Pri. Olha, esse hino é muito bonito, né, gente? Meu Deus. Ficou muito bonito também nesses órgãos aqui. Agora o Jesus Oscar chamou 142. Esse hino que eu gosto bastante também. Se você não chamasse, eu ia chamar. Depois, eu não sei se vocês tiverem alguma dúvida a respeito desses dois órgãos que estamos aqui hoje apresentando para vocês, podem perguntar aí na live que a gente vai responder, tá? Chamem seu hino, gente. Vamos lá. Glória a Deus. Comunhão bonita. 14 pessoas. Deus abençoe. Pode chamar, Kelly. Chama aí. Pode chamar sim, chama outra aí, Pri. Vamos lá, o Álvaro chamou 177. Álvaro, tá aí na live ainda? Depois tem o do Alex e o da Kelly de novo, hein? Isso. Necessito a chegar, menino maravilhoso. Imagina, gente, hoje vocês devem estar vendo aqui na nossa live uma pessoa diferente, a Thaís. É isso mesmo. Não deixamos a Aline tocar sozinha, só nós dois aqui, tem que ter mais alguém. A Thaís também, gente, que legal. Agora o 233 do Alex. 233. Gente, não saiam da live, fica aí para não perder o hino que você chamou. E você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Fica aí meia horinha conosco nessa tarde, nesses órgãos, modelos originais Tokai. Paz Deus, Vitória. Alguns modelos que temos aqui.
aí, tá anotado o seu, 278. Olha só, tem uma pergunta aqui se eu toco órgão. Não, não toco. A Pri, na verdade eu tento, mas é muito difícil, meu Deus do céu. É, para quem toca, e para vocês organistas que estão assistindo aqui a nossa live, parabéns, porque não é fácil, né, Aline? Não, não é fácil. São anos de estudo. Vai chegar eu que nunca estudei, nunca queria tocar aqui, eu vou me embaralhar todo. Malemar consigo o piano ali, hein? Vamos lá, o próximo hino foi o da Kelly, 24. Já, já, Thaís, volta, gente. Por favor, Thaís. Esse órgão simples, que tem esse som maravilhoso que vocês estão escutando. Aline, você não vai acreditar, sabe quem tá chamando o hino? A Agatha. Ah, sim, ela chamou, vou pensar no caso. A Agatha chamou, a gente vai pensar, ela chamou 289, depois que a gente vai tocar o dela. Gente, eu tô brincando aí que a Agatha trabalha aqui conosco, ela está de férias, está aqui na nossa live também, Deus abençoe. Por último. Acabamos de tocar o 2. A Pri depois chamou 278. Um versinho de cada para atender de todo mundo. Meu sonho é o MD20. Pri, tá aqui te esperando. Faça o orçamento, passa aí. A gente vai tentar ajudar muito você a comprar o MD20. O MD20 é top demais. Amém, irmã Solange. Gente, quando toca esse hino na reunião da mocidade ou nos cultos, é fatal. Não adianta. Não adianta que é tiro e queda. Gente, estou anotando aqui. Quem está repetindo o hino também, estou anotando. Tá? Hoje nós estamos com a live aqui com pessoas o suficiente para a gente conseguir repetir hinos. A loja para ela chamou 398. Gente, que... Vamos lá, gente, chama aí no fáceis pra Aline, porque ela está sozinha aqui, né, Aline? Eu só tô aqui, eu tô aqui dando uma força, mas ela consegue, vamos lá.
gente, vocês aí de casa não poderiam bater palma pra Aline, porque vocês escutaram ela errando uma nota? Eu não escutei. Deus abençoe, Aline. Gente, só elogios. Deus abençoe, Pri, pelo elogio, viu? Me chamo Lucas, meu nome é Lucas. Tem o Álvaro, chamou 387. Tô anotando aqui de quem tá chamando agora. Esse hino é difícil até de cantar, realmente. Esse também é muito bonito, 17 pessoas, Deus abençoe. A paz de Deus para quem tá chegando agora na nossa live de quinta-feira, às 3 horas com vocês. Maravilhosos hinos, gente, todos os hinos são bonitos, todos os hinos traz uma mensagem, traz um conforto e a melodia também são impecáveis. Graças a Deus, temos o privilégio de ter esses hinos nos nossos hinários, hein? Olha só, a Agatha, chegou a vez da Agatha, Aline, tocamos ou não tocamos? Vamos deixar por último. Vamos deixar o dela por último. Brincadeiras à parte, 289 da Agatha, vai, que ela tá na fila de espera também. Ela vai ficar por último mesmo? Ok, beleza. Ó, Agatha, eu tentei, mas a Aline falou que você vai ficar por último e vamos atender aqui. A gente conversa. É... Depois você manda mensagem. O Fábio chamou 274. A gente já tocou ele? Não, eu acho que não. Não, 274 não. Pra quem chamou, tá na fila de espera. Ainda não tá acabando a live, Pri, ainda não tá. Temos alguns minutos ainda com vocês. Por isso que eu peço que vocês fiquem até o final escutando esses hinos maravilhosos nesse órgão D2 top. Acabando a live, não. Não, Pri, não tá não, né, Aline? Temos alguns minutos ainda. Olha só, vamos deixar a salva a live, sim. Vanderlan, paz Deus. Toque tuba. Bom, Vanderlan, eu só vendo tuba tocar. Eu ainda não tenho o privilégio de tocar esse instrumento maravilhoso. Que, aliás, tô mostrando pra vocês aqui em primeira mão. Deixa eu virar aqui um pouquinho. A tuba da Tokai, gente. A tuba da Tokai. Olha só, só tem... Essa é exclusiva, só a gente tem. Maravilhosa essa tuba, né? Escovada, da Tokai. Depois que acabar a live, eu vou fazer o orçamento dela com vocês, quem tiver interesse aí. Essa tuba aqui tá maravilhosa. Ela é o mesmo modelo, praticamente, da J981, só que melhorada. Pra quem entende aí, vai ter um gatilho pra conseguir alcançar melhor os graves. Tá vendo? Acabou. Olha o fundo. Fez uma meia hora, né? O Jesus Oscar chamou 192. Depois tem o do Álvaro, depois tem o da Solange, o da Márcia. Que som lindo, sim, som maravilhoso. A Vitória chamou um também. A Vitória chamou 118. Vitória, o certo era você vir aqui também participar da live. A Vitória foi gentil, chamou 118. Mostrar assim. Ó, Pri, esse aqui é o MD20. Olha só. Esse aqui é o filhote, na verdade, dos top de linha. Já é um intermediário profissional, já esse órgão, com várias funções. Tem a chave drawbar, memória, registração, completo. Gente, esse aqui ele é show, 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 show. 100 watts de potência as caixas dele, ou seja, um som muito
som muito potente, vários efeitos, maravilhoso. Esse é o MD20, tá vendo? Vários, 100 watts de potência na caixa de som. Gente, se você soubesse a potência do som desse órgão, são 100 watts de potência na caixa de som. Então imagina, na hora que isso aqui liga no máximo, você vai derrubar o inimigo do outro lado da rua. Aline, vamos no próximo, que é o Álvaro 378. Ele não foi, esse não foi ainda, né? 78, não. Depois tem o da Solange, o 61, da Márcia e da Vitória, o 118. 18 pessoas na live, Deus abençoe. Para você que está aí nos assistindo, uma boa tarde. A Aline toca sim, a Aline toca muito, gente, é profissional já. Ela sempre nega, mas é sim. Olha só, Pri, Aline, poderia me dar uma aula de órgão? Que tal? Conta um pouquinho da sua história e fala que você já foi... É, gente, eu já fui sim instrutora, dava aula até pouco tempo atrás, porém, por conta da rotina de trabalho, eu moro um pouquinho longe daqui, eu não consigo encaixar na minha agenda, vamos dizer. Então, por esse motivo, não, né, estou dando mais aula, mas inclusive... Quem quiser vir aqui na loja, tem conservatórios vizinhos que a gente até indica pra caso precise. Ou seja, gente, ela dava aula assim, tá escondendo ouro aqui na loja. A Solange chamou o 61, esse hino é um dos meus preferidos também, gosto muito desse hino. Tava aqui ansioso pra chegar nele. Solange tá aí conosco na live. Gente, então eu vou voltar aqui no som de voz pra ficar bonito. Olha essa flauta, gente. Fico aqui quase cantando, eu só não canto, porque minha voz vai tampar toda aqui a órgão, vai ficar a coisa mais feia do mundo. A Márcia chamou 42. Espero que cada um de vocês que chamaram esteja aí nos assistindo para escutar o seu hino que você chamou, tá? 42 no D2. Campeão de vendas da Tokai é esse aqui, gente. Thank you.
esse hino dá para tocar os três versos fácil, fácil, maravilhoso. Tem aqui uma tem uma na cor marrom. Tem sim, a gente tem o D2 nas três cores. Ele é o único modelo especial que tem na cor preto, branco e marrom. E a gente tem os três a pronta entrega. Olha só, então tem o preto e o branco aqui no painel, para vocês darem uma olhada, para quem gosta de cor branca também. E o marrom é exatamente dessa cor aqui, gente, dos outros órgãos que eu estou aqui mostrando para vocês. Glória a Deus. A paz de Deus, boa tarde. Aqui de Pelotas, Rio Grande do Sul. Gente, quanta gente conosco, amém. Amém, irmã Michele, tá anotado o hino 1 aqui também. Próximo é o da Vitória, o 118... Infelizmente, daqui a pouquinho a gente vai estar encerrando o hino com vocês. É sempre uma pena, hein? Mas continua aqui conosco que eu tô anotando ainda. Sim, a próxima live de quinta-feira, perdão, a internet travou um pouquinho aqui, mas já voltou. A Samara chamou 169. Gente, a votação de hinos, quer dizer, a chamada de hinos está sendo encerrada, mas só que eu vou tocar o de vocês que chamaram aqui, tá bom? Continua aí conosco. Travou aqui, mas já voltou, gente. A internet infelizmente deu um pane. Semijoias falou que não conseguiu entrar mais cedo, mas que bom que você chegou aqui a tempo ainda chamou o seu hino, já tá anotado aqui o seu, tá bom? O importante é que vocês voltem conosco toda quinta-feira, tá bom? É sempre muito bom estar aqui com vocês. A Vitória, olha o Tom cantando, a Vitória já sabe quem canta lá atrás é o Tom. Deus abençoe, a paz de Deus, gente, boa tarde, como que vocês estão, que tá chegando agora? O Josimar chamou o 39... É o Tom cantando lá atrás, sim, isso mesmo. Amém. Dá pra escutar, né? Sabia. Meu Deus, glória a Deus. Gente, nós estamos fazendo aqui a live, mas senhora que nós sente a comunhão aqui também, junto com vocês, viu? Deus é bom demais. Olha só, agora vem o... A Semijoia chamou o hino 424. A Raiz também, que é muito bonito. Eu acho que é Rai Semijoias. Sim.
gente, chegamos aqui aos 3 hinos finais, tá bom? Deus abençoe para quem chamou o hino, quem não conseguiu atender, perdoa. Estamos aqui pro hino número 200, depois o número 8, e para finalizar o hino número 1, que é maravilhoso. Continua conosco aí até o finalzinho, tá bom? Para você aproveitar cada momento desse som maravilhoso, dessa comunhão gostosa que nós também estamos sentindo aqui. 200? 200, Aline. 13 pessoas, Deus abençoe. Olha esse som diferenciado. Abençoe, Bruno. Gente, olha só a nossa loja. Para você que não consegue vir até aqui, eu não venho ainda. Temos pianos, órgãos. Olha só. Vou andar com vocês aqui um pouquinho. Pianos digitais, violoncelo, capas, acessórios, violinos, teclados. Temos aqui um órgão que vai... O próximo, Aline, é o da Ágata. É o 289. O próximo... Gente, olha só. Eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Olha só esse órgão aqui. Foi um... Alguém realizou o sonho, comprou o seu órgão já. Quando você comprar o seu órgão, ele vai embalado assim pra você. Protegido na caixa. Imagina, esse aqui é o D2 preto. É exatamente aquele que a Aline tá tocando. Teclados. Pela fé seguimos. Ei, Agatha, cadê você? Tá aí ainda? Eu acho que ela saiu. Olha só. Nosso hino final agora, gente, aproveita os últimos minutos, a gente ainda vai se despedir de vocês, porque nós vamos esperar vocês na próxima quinta, né, Aline? Às 3 horas. E agora o número 1, Cristo meu Mestre, vamos encerrar esse hino com chave de ouro. Depois também eu vou aparecer aqui com a Aline. Vou tentar pegar o tom também para se despedir de vocês. Deus abençoe para você que ficou conosco toda essa live. Para você que está chegando agora, toda quinta-feira, temos lives com esses órgãos maravilhosos, surpresas, às vezes temos sorteios, temos bastante coisa legal para vocês. Então não perca toda quinta-feira a live. Agora vamos para o hino número 1.
Gente, Deus abençoe. Vem aqui. Vamos ver se o Tom também vem se despedir de você. Gente, quem tá cantando lá atrás é esse aqui, ó. É o Tom. Deus abençoe. Nos abençoe. Toda quinta-feira, então, às 3 horas, nós vamos estar aqui com vocês. Faça chuva ou faça sol. Só se Deus falar não, aí não dá, né? Quinta-feira passada a gente não conseguiu, mas esperamos vocês. Retornem, compartilhem. E sempre tem sorteio, novidades, surpresas na live. E também a comunhão que a gente sentiu aqui hoje sempre acontece na live, graças a Deus. Deus abençoe, gente. Deus abençoe pelos elogios. Qualquer coisa, chama a gente no direct já também para fazer o seu orçamento do órgão, né, Aline? Isso aí, gente. A Aline vai atender vocês super bem. E instrumentos também comigo, eu vou te atender, tá bom?